Meninos e meninas, ouçam aí, porque eu tenho uma música bem aqui. Levantem-se e mexam-se, porque é hora da música dos números. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Como 5 abelhas em uma colmeia. Buzz, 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 buzz. É tipo 6, 7, 8, 9, 10. 6, 7, 8, 9, 10. Tipo uma galinha que põe 10 ovos. Cluck, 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 cluck. Meninos e meninas, entrem na fila. Vamos contar até 20. É só cantar e não parar essa música dos números. É tipo 11 e 12 e 13, 14, 15, 16. Já tá legal, mas não para não. 17, 18, 19, 20. Agora você sabe contar? Então agora é só cantar. Agora é só cantar, você já sabe contar. Agora é só cantar, você já sabe contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ei, a canção dos números. Agora é só cantar, você já sabe contar. Agora é só cantar, você já sabe contar. É a canção dos números, continue a contar. Continue a contar.